Olá, amigão, tudo bem? Gostou do drone? Eu tenho certeza que sim. Eu vou estar deixando para você um link esse com todos os descontos para você estar acessando aí a loja do AliExpress aqui na opção que tem todos os descontos com os drones melhores e mais barato, beleza? Na descrição do vídeo. E também aí do drone exato que você viu no vídeo, beleza? Vamos dizer que você clicou nesse drone aqui, por exemplo, esse daqui. Você clicou nesse, daí tem o vídeo aqui para você dar uma olhada, né? E também como é que funciona aqui para comprar. Você clica aqui na opção China, que normalmente é sempre bem mais barato, e tem aqui a opção, né? A partir de 114 até 251. Puxa, mas qual que é a diferença? Você vai clicando nos quadradinhos do lado aqui, você vai ver que algumas opções têm mais ou menos acessórios, beleza? Tem mais uma câmera mais potente, câmera aí desde Full HD a 4K. Você pode também estar encontrando um com mais opções aí de bateria, tem o controle ali, você veja o que, que fica mais interessante para você. Tem uns que vem com a caixinha, tem outros que não vem com, vem só com a caixa, outros vem com um bagzinho. Você vem aqui, escolhe o que, que você achar melhor e pronto. Mas vocês podem ver, né, até o opção mais top, R$ 251, tá bem barato, né? Bem barato mesmo, né? Com três bateria, com o bag ali, tudo certinho para carregar. Tá bem barato mesmo. É, clicou aqui em comprar, onde que todo mundo compra, né? Ah, mas isso daí é vendido. Olha só quantos que foi vendido aqui, amigão. 133 mil desse drone aqui já, beleza? É um produto que vende bem pra caramba. Aqui vocês podem descer aqui, em todos os drones vai ser o mesmo jeito, tá? Mesmo que você tenha visto o vídeo de outro, você desce aqui, tem todas as informações, muita informação mesmo. O drone é muito fácil de trabalhar, esse drone aqui. Da maioria deles, se você escolher é assim, né? Tira foto, filme, já dá pra você fazer um teu trabalho bem legal aí. Subiu aqui, como eu comentei com vocês aqui, só escolher aqui a opção do drone que você quer, clicar em cima e pronto. O drone é bem vendido, as lojas que eu deixei aqui pra vocês aqui é uma das que mais vende. E eu sempre comprei com eles e sempre chegou, beleza? Ok, dúvida deixa nos comentários e eu vou estar respondendo a todo mundo, valeu? Só lembrando, eu vou estar deixando o link aqui desse drone exatamente o que você viu no vídeo, não esse daqui que eu tô vendo, sim, o que você viu no vídeo, e também essa loja aqui, onde que tem todas as opções do drone, de todos os drones, pra você aí ver qual que você realmente quer, beleza? Fiquem todos com Deus, que Deus abençoe a vida de cada um e até mais.